Neste vasto teatro cósmico, onde as estrelas dançam silenciosamente no palco do universo, os satélites emergem como testemunhas silenciosas e engenheiros de nossa curiosidade infinita. Desde as primeiras tentativas titubeantes até os complexos dispositivos orbitais que agora nos conectam e nos guiam, a história dos satélites é uma epopeia moderna de exploração, comunicação e descoberta. Comecemos nossa jornada nos primórdios da era espacial. Um feixe de rádio, um sonho impertinente, impulsionou a humanidade a lançar o Sputnik 1 em órbita em 1957, marcando o nascimento da era espacial. Este pequeno esferoide metálico, com seu piscar intermitente de luz, abriu as portas para um novo capítulo na história humana. Os satélites tornaram-se pioneiros audaciosos, espiando através das camadas atmosféricas, revelando segredos sobre nosso planeta e desvendando os mistérios do cosmos. De comunicadores a observadores, eles se multiplicaram no céu como olhos curiosos voltados para o desconhecido. Na órbita terrestre, esses mensageiros tecnológicos têm sido essenciais para a nossa vida cotidiana. GPS, comunicações via satélite e previsões meteorológicas são apenas algumas das dádivas que esses satélites nos proporcionam diariamente. No entanto, sua importância transcende as conveniências mundanas. Em um mundo onde as fronteiras são delineadas por linhas tênues de comunicação, satélites desempenham um papel crucial na conectividade global. Eles se tornaram pontes invisíveis, ligando nações distantes, proporcionando comunicação instantânea e desafiando as barreiras geográficas que uma vez limitaram a troca de ideias. Além disso, os satélites transformaram-se em guardiões vigilantes do nosso planeta. Satélites de observação da Terra monitoram mudanças climáticas, padrões de desmatamento e oferecem uma perspectiva única e abrangente de nosso lar. Eles nos lembram da responsabilidade compartilhada de proteger e preservar a maravilha frágil que chamamos de casa. Entretanto, essa constelação de triunfos científicos e inovações tecnológicas não está isenta de desafios. O espaço está se tornando um lugar congestionado, com destroços e satélites aposentados gerando preocupações sobre a sustentabilidade das órbitas. Em um mundo que está rapidamente abraçando as maravilhas do espaço, é imperativo considerarmos não apenas os benefícios, mas também as responsabilidades associadas à nossa incursão nos céus. À medida que lançamos nossos olhos para as estrelas, devemos lembrar que, na imensidão do espaço, somos todos cosmonautas em uma única nave espacial, a Terra. Assim, enquanto os satélites continuam a pontuar nosso céu noturno, representam não apenas conquistas tecnológicas, mas também a expressão da nossa busca interminável pelo desconhecido e a constante vontade de superar os limites do que é possível. Neste espetáculo cósmico, os satélites permanecem como protagonistas, contadores de histórias silenciosos, conectando-nos além dos horizontes e inspirando-nos a explorar os confins do universo.